Vamos falar de Cici. Sabe o que que fez? Menina Cici se se voltou ao comando do SBT. Sabe o que aconteceu? Como ele se recuperou da influenza, né? É, voltou para casa e tal. Ele decidiu mandar uma coisa lá no SBT. É, falou assim, não quer saber? Essa porra ainda é minha, eu vou mandar. Aí ligou lá e falou, alô. Alô, para quem tá falando boa? Aqui é o Rio, Aqui é o Rio, Ele pediu para que durante a programação fossem exibidas frases que transmitissem uma mensagem positiva sobre a relevância do diagnóstico precoce e a necessidade da busca profissional após sentir sintomas, sabe de quê? Da influenza da qual ele teve. A informação foi divulgada primeiro pelo colunista Flávio Rico do R7, confirmada pelo Notícias da TV com a assessoria de imprensa do SBT. Silvio foi motivado por sua própria internação é, a fazer e, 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 esse incentivo, né? E aí, durante a programação da emissora, tá entrando uma voz com umas frases dizendo tipo assim: deixa eu ver que tem uma, uma da frase aqui, ó, Está sentindo. Aí o, aí o locutor do SBT chega e fala, está sentindo sintomas de influenza? Procure imediatamente um médico. E aí entra a marca do SBT. Eu não cheguei a ver ainda porque eu não tô assistindo o SBT. Mas dizem que tá aparecendo umas frases assim durante a programação. Segundo a comunicação da emissora, a determinação foi feita pensando diretamente no público que acompanha o apresentador, ou seja, uma galera mais velha. Uma das frases é voltada para a conscientização da influenza A, doença que acometeu o Silvio e que deixou ele hospitalizado. E o Silvio odeia ficar hospitalizado. Algumas serão voltadas para outras enfermidades, mas todas são simples e transmitem a ideia de conscientização e necessidade de buscar ajuda médica o quanto antes, quando sentir quaisquer sintomas. Ou seja, Cici... Eu amo que o Cici, ele, ele, ele trata o SBT como se fosse o Instagram dele. A gente tem o nosso Instagram, a gente faz foto e tal, a gente posta os stories que a gente tá fazendo. O Cici não tem Instagram, mas ele usa o quê? Usa o SBT para fazer, fazer stories. O Silvio faz. Ele, sabe aquelas frases que o povo posta no Instagram? Sabe aquelas frases longas, aquele bom dia e tal? O que o povo posta no status do WhatsApp? O Silvio Santos faz isso no SBT. <laughs> ela, ela posta uma frase aí pra mim. uma frase aí para mim? Posta aí falando que é, Está sentindo sintomas como influenza? Procure imediatamente o um médico! Ele vai fazendo isso. É o Sissi. Sissi. Si. Mandando e desmandando.